as mãos. Deixa eu ficar todos os dias. Yeah!
transforma pedras em pães para. De um lugar alto não vou vir, só pra demonstrar o teu. De onde você veio e aonde que você chegou. Alguém lembra aqui? Lembra de todos os livramentos que você já passou. Não. Esse aí vou levantar, amar, cuidar, honrar e onde colocar. Alguém cante pra alguém nessa noite. Não. Diga pra alguém. Deus manda. Deus mandou te dizer que um milagre vai acontecer. Deus mandou de volta que tudo vai. Sou eu aquele, oh, grande eu sou. E onde estás, também eu sou. Não disse eu, muito já pedi da cima. Eu vos darei. Levante as mãos aqui. Eu vos darei o Consolador. Alguém erga as mãos e aplauda o Senhor.